Boa tarde a todos e a todas. Vamos dar mais sequência, mais uma reunião do Conselho Curador. Como primeiro item da nossa pauta, né, da reunião, vamos para leitura, discussão e votação da ata. Alguém interessado em discutir? A professora Valquíria, que participou da última reunião, né, ela fez dois comentários sobre a ata, com relação à lista de presentes, que havia um representante da Proplan, que estava presente na última reunião, essa de outubro, né? Sim. E com relação à destinação do superávit para aquisição daquele terreno do CEPID. Né? Eu tenho aqui o que ela mencionou, que talvez deveria constar em ata. É, o que ela pediu para incluir na ata. Quer ler a redação que ela submeteu? O que ela passou para que seja incluído na ata? Com a palavra, a conselheira Valquíria Vieira Fabre levantou a questão de que a UDESC passava por dificuldades financeiras e já foram expedidas instruções normativas que restringem alguns gastos, bem como que a referida aquisição não está prevista no plano plurianual nem na lei orçamentária anual, referindo-se à aquisição do terreno pelo CEFID. Com a permissão do presidente, o representante da Proplan explicou que a UDESC, nesta data, já tem acumulado superávit financeiro suficiente para aquisição do terreno e que será encaminhado em 2017 um pedido de alteração orçamentária ao Legislativo, incluindo tal aquisição com recursos do superávit do exercício anterior. Ela só pediu para que fosse incluído dessa forma e foi dessa forma. Não estava na reunião, mas foi o que ela... Não, confio. Tranquilo. Sem problemas. Me lembro. Não atendi o detalhe, não deixou. Só registrando que vocês percebem que a ata, ela não consigna todo o teor das discussões, até porque elas são gravadas, estão disponibilizadas na internet, né? Chegaram os representantes da Proplan agora, né? É, na época, eu não sei, em outubro do ano passado. Aproveitamos a ausência deles. Isso, para fazer a aprovação, né? Bom, então, havendo consenso de todo o conselho em relação à alteração na ata, pergunto se mais alguém quer discutir. Então, quem for favorável à aprovação, permaneça como está, aprovada por unanimidade. E tem dois expedientes. Não sei se alguém tem alguma questão a colocar. Então, de secretaria, a gente tem anunciar a posse de novos conselheiros, que são eles a acadêmica Bianca Borghesan Soares, que vem como titular, e suplente é Cristiano Júnior Werner. Eles são alunos de graduação do CEAV. A Bianca está aqui, seja bem-vinda, Bianca. Temos também a posse do professor Diego Rafael Stipe como titular e Marinês Lúcia Boff como suplente, vem como representante dos docentes do CEAV. Está ali o professor Diego, seja bem-vindo, professor. E temos a posse do servidor Éder Caroni como titular e a servidora Thaís Moraes Neckel como suplente. Eles vêm como representantes técnicos universitários da reitoria. Está ali os dois, o Éder e a Thaís. Sejam bem-vindos, muito embora só o Éder tem direito à voz e voto nessa sessão. Obrigado. De secretaria era isso. Bom, então vamos passar para a ordem do dia. Primeiro item de pauta é a eleição para o Conselho Curador, para presidente, né, do Conselho, em face do término do mandato do presidente anteriormente eleito, o conselheiro Jaime José Moura, ocorrido em 13 de dezembro de 2016. Previsão regimental, artigo 2º, o Conselho Curador será presidido por um de seus membros, eleito pelos seus pares para o mandato de um ano, permitida uma recondução, cabendo-lhe no ato sua posse, indicar outro membro para vice-presidente. Pergunto se já há um consenso aí da... alguém parece que é candidatada? O nome? Boa tarde a todos. Eu quero dizer, primeiro, a satisfação de ter cumprido essa missão, né, por dois períodos aí de mandato de presidente. E quero trazer uma tradição que sempre o Conselho se contou,
no sentido de prestigiar, né, com a presidência, a representação, vamos dizer, da comunidade, como que seriam hoje aqui representados pelo Conselho de Economia, Conselho de Contabilidade e Conselho de Administração. Eu substituí o representante do Conselho de Economia, aí eu sou do Conselho de Administração. Então, dentro dessa tradição, se observaria que o próximo presidente agora seria o representante do Conselho de Contabilidade. Não está escrito, mas eu trago esse assunto porque, como sempre se pautou por esse princípio, de fato, não necessariamente de direito, mas que a gente gostaria que fosse, não digo acatado, mas observado, se possível, esse encaminhamento. Até porque o Conselho Curador sempre tem desenvolvido um trabalho profissional, um trabalho graduado e correspondente. Era o que eu tinha que dizer. Perfeito. É que nessa sequência, né? O pedido não tinha sido nosso saudoso professor Elci, né? Que veio a falecer no último mandato, né? Então, nessa sequência, eu acho que já são quatro reitores seguidos, né? Que houve essa tradição em relação a ESAG ter saído dele, né? Então, nessa vez seria da contabilidade, e estamos aqui emprestando o nome, né? Emprestando o nome, então, para um mandato, né? Frente à presidência do Conselho Curador desta universidade, né? E até porque também que hoje tem que decidir também, tem que nos nomear um relator para a prestação de contas. A primeira vez que eu sentei aqui, eu fiquei meio chateado porque as contas vieram em mês de novembro, né? E depois, o ano passado foi março? Quase. Então, esse ano, né, já estamos com as contas prontas para votar. Então, teria que designar um relator. Então, seria essa a primeira missão desse conselho. Nesse ano, seria apreciar e votar as contas de 2016 da UDESC. Então, estou emprestando meu nome aí para esse processo. Pergunta aos demais conselheiros. Ah, desculpa, eu só posso. Então, meu nome é Lorival Amorim, eu sou auditor externo, trabalho com uma empresa de auditoria externa que completou o ano passado 40 anos. Né? Estamos registrados na CVM desde 78. E a minha especialidade é contabilidade, a minha vida é contabilidade, tem livro, né? E a gente tem emprestado esse know-how, esse conhecimento, essa expertise dentro da UDESC, justamente nessa área que é o conselho curador mais atua, que é a prestação de contas e também a contabilidade em si. Era isso. Tipo. Pergunta aos demais conselheiros que querem fazer alguma manifestação. Eu concordo. Como contador também, acredito que o conselho vai estar bem representado, né? E acredito que entre as atribuições do contador, perfeitamente cabível ao representante do Conselho de Contabilidade. Certo. Bom, então, para efetuarmos o ato, né? Todos, quem for favorável ao nome do professor Lorival Amorim, permaneça como está, eleito por unanimidade, por aclamação. Eu acho que o próximo ato agora, Lorival, é fazer a indicação do seu vice, né? Isso. De quem seria a vaga agora? Sua escolha. Eu deixaria. Eu quero cumprimentar a todos por se manter a tradição da casa. Alguém teria interesse em assumir a vice-presidência? Fiquem bem à vontade. Caso não haja nenhum interessado, eu coloco meu nome à disposição. Ok. Mais alguém? Então, a chapa fica composta por a presidência, né? Por Lorival Amorim e o professor Diego Luciano. Peço uma salva de palmas, então. E o professor
Amorim, por favor. Assuma os trabalhos. Obrigado. Boa sorte na missão. Parabéns. E rapidamente, em nome do reitor Carlos Tomasi, desejo sorte, serenidade na condução do conselho. Dizer que a nossa equipe da universidade, planejamento, administração, o gabinete, enfim, estamos à disposição de vocês para qualquer esclarecimento que se for necessário, qualquer informação. Eu acho que uma coisa que a gente está trabalhando muito forte nessa administração é pela transparência. Acho que é assim que a gente vai fazer com que a universidade se fortaleça, né, mostrando, né, a realidade do que ela realmente é, da aplicação dos recursos, para que de forma também participativa, que é uma coisa que a gente está trabalhando, a gente consiga fazer com que a universidade, ao longo dos próximos anos, se prepare para um novo futuro de forma bastante consistente, atendendo a todos que fazem a universidade ser o que ela é hoje. Perfeitamente. Boa sorte. Com certeza nós temos encontrado nesses últimos anos, né? O professor Jaime Mora é uma das testemunhas mais presentes aqui nesses últimos anos, né? E realmente todo o corpo da universidade, desde do reitor até os colaboradores de todas as áreas, tem todo o empenho e toda a gentileza, né, de prestar as informações que a gente tem requerido, né? E com certeza nós estaremos com essa equipe fazendo uma gestão que venha a honrar a Universidade Federal, a Universidade de Desenvolvimento de Santa Catarina e Nordeste. Perfeito. Eu vou pedir licença para me retirar, nós estamos fora segunda, terça e quarta, então é uma agenda bastante intensa hoje. Sou Leonardo, nosso pró-reitor do planejamento, Matheus, nosso pró-reitor da administração, e a equipe aí, fico à disposição. Transmito ao reitor Dr. Tomás, um abraço. Obrigado. Bom, cadê as contas? As contas estão aqui. Esse é o processo. Nós temos aqui então uma prestação de contas, né? Que já transitou pelo consumo. Isso. Já, né? Parecer favorável? Ok. Normalmente, né? Tem me cabido essa missão, né? De fazer análise. Alguém tem interesse em relatar esse processo em especial? Tá. Dos relatores? Tá. Para você tomar conhecimento. Tá. Peguei de 2000 para cá. Tá, de 2015 então. Foi Bornhaus, né? O Valdemar da Economia, 14 fui eu. 13 foi o representante do governo do Estado, o senhor Samuel Ramos. Em 2012 fui eu, 11 fui eu. E aí, 9 fui eu. Tá descolado. Algum problema se eu ficar com a relatoria? Eu já peço algumas informações. Cadê a nossa contadora, não veio? Então, a nossa contadora, ela já está hoje aqui na casa, ela já posso pedir para ela subir. Mas eu queria pedir que a reunião fosse de preferência na semana que vem, ou mais cedo possível, porque ela, a gente estava programado para fazer hoje a apresentação. Temos uma agenda aí? E ela tira férias na semana que vem, fica uns dias fora. Alguém tem uma agenda aí, nem que seja de celular? Olha aí. A nossa programação era para eu prestar hoje. Então. Uma agenda para a gente... Acabei esquecendo de fazer. Tem celular? Hoje é quinta, né? Isso. Dia 6 de abril, eu sei bem, senhora. Amanhã, isso que você fala. Aniversário. 65 anos. Que beleza. Bem-vividos. Bem-vividos. A universidade lhe dá como presente esse processo aí, professor. Muito obrigado. Muito obrigado, reitor. Deixa eu só ver uma coisa. Vocês me permitem um minutinho para um telefonema, tá? Menos 11 de abril, tá? 11 de abril nós temos uma... Ah, mas 11 aí, né? Tá muito em cima, né? Nossa contadora, não. Agora é a... Vera. Vera Brock. Tá, será que ela consegue montar... Ela tá subindo agora. Ah, tá subindo? Já pedi pra ela subir. E a outra colega? A Ieda. A Ieda. Tá ajudando ela alguma coisa? Tá junto? Com
continua no setor. Será que elas conseguiram montar para a semana que vem? Mas já tem que... pronto, eles já fizeram um conselho universitário. A gente está tudo pronto para fazer hoje. Ah, tá tudo pronto? A gente tinha se programado para fazer hoje, na verdade. Então é só Ctrl-C, Ctrl-V? Só uma cada. Ah, tá. Hoje, inclusive, hoje não está nem pautada. Hoje não está nem pautada. Não está pautada para apreciação hoje. A gente vai marcar uma sessão. Algum dia da semana que vem é complicado para alguém? Quinta-feira também muda. Quinta e sexta, não, terceira de feriado. Vamos ver se consigo. É. Quinta eu sou católico também, né? Podia de repente ser dia 11, né? Não, mas dia 11 hoje... alguém tem um tempo. Tem reunião já de outro conselho aqui, tá? Dona Jaque? Dá uma olhadinha no dia 12, terça-feira, à tarde, a essa hora. Dia 12 é quarta-feira. Tá livre? Então só um minutinho só. Dia 12? Quarta-feira. Quarta-feira. Tudo bem. Nesse mesmo horário, ok? Ok. Então tá, marca aí o desk, tá? Oi? É, 1:30. Aqui é pra ter direito ao vale almoço aqui. Tá bom. Olha, o RU tá muito bom. Eu tenho me servido, inclusive. O RU? É. O RU nosso aqui? Não, o Desk. Sim, tem um aqui. R$7,00. Eu tô no RU lá de 72 ainda, aí não, né? A maioria nem era nascida aqui, né? 72? Não, né? Não. Mas era bom o RU daquela época na Federal lá. É. Aqui, presidente. A ata, ela é assinada pelos membros presentes à sessão correspondente à ata, então, de maneira que hoje ela vai ficar só com a assinatura do professor Lorival. Então, dia 12, quarta-feira, apresentação e votação das contas pelo Conselho Curador, ok? Alguma coisa em especial nessas contas? Precise... Na mesma coisa sempre, né? Só que tem essa diferença que agora tem aquele TSE novo do tribunal e aí tem tanto a parte contábil quanto gestão. A gestão. Uhum. Né? São dois vocês relatórios. Vocês já viram aquele processozinho de relatório de gestão do TCU, não? A gente montou conforme a Fazenda mandou o modelo, esse né? Esse ano foi o primeiro ano que foi feito esse relatório de gestão... Construindo, então. Daí a Secretaria da Fazenda, ela adotou um padrão para poder, na verdade, reunir em todas as secretarias a prestação de contas do governo também. Consolidar e com a mesma linguagem, é isso? Exato. Então a gente seguiu o padrão deles, a gente, logicamente, com as nossas informações, e consta junto no processo, porque pela norma do tribunal, a prestação de contas envolve os relatórios contábeis e também esse relatório do... Quem vai apresentar o relatório de gestão? A gente pode fazer uma apresentação. Resumo, assim, né? Para não demonstrar em nada, tá? Fazer isso aqui e votar só tecnicamente as contas, eu acho que seria interessante também. A gente apreciar esse relatório de forma resumida, mas que traga as principais informações, os números de gestão da UDESC em 2016. Perfeito. Perfeito? Mais alguma sugestão para essa reunião? Jaime? Que inclusive se fecha com aquela discussão que teve há 2 anos atrás, né? E quando era prestada a conta aqui, simplesmente nos eram apresentados números, mas que não se sabia o que aqueles números diziam. Uhum. Então foi aí quando se começou a solicitar que viessem essas outras informações. Coincidentemente, agora a Secretaria da Fazenda também adotou. Chamou. Então é importante. É. O que, que está por trás dos números também, né? Nesse dia, né? Então acho bastante positivo. Estamos evoluindo e hoje não tem discussão, né? A prestação de contas, que é a accountability, né? Que o americano fala, o europeu, a transparência, está todo mundo cobrando isso hoje, né? A gente cobra muito lá do deputado, também é uma covardia da gente também, a gente cobra tanto desse povo, né? Mas dentro de casa a gente tem que fazer os nossos deveres também, né?
Posso até dar uma sugestão, a gente desde o final do ano passado implementou dentro do site, o novo site da UDESC, uma aba chamada Transparência. E lá tem assim, todos os gráficos com relação à questão financeira, à questão de graduação, pesquisa. E até assim, ó, a gente pode ter isso como um aperitivo da próxima reunião para todo mundo. E até sugestões de vocês do que está faltando nós deixar mais claro. Por exemplo, está lá o parecer do Consune? É, exato. Vai instalar o parecer do Conselho Curador? É, ele tem um perfil mais didático para a comunidade externa, para aluno, não é uma coisa tão, vamos dizer assim, é mais uma questão assim, quanto foi a receita, quanto gastou em luz, quanto gastou em água, isso é importante, né? O nosso nível de comprometimento com folha, é um panorama numérico da universidade. Se vocês tiverem sugestões de que a gente pode melhorar, a gente fica muito agradecido. Eu estou te falando isso, sabe por quê? Hoje você vê essas publicações no jornal, né? Sim. Então está lá a empresa lá, publicou o relatório da administração, publicou isso. O ativo, o passivo, as mutações, fluxo de caixa, né? Mas lá no final está o parecer do Conselho Fiscal e está o parecer dos auditores. Isso, para sacramentar. O nosso relatório também vai ser. Para sacramentar. Mas, né? Todo colegiado aqui, a Secretaria publica as decisões. Não, mas, toda mas junta, junto, lá junto no site da Secretaria. Não, mas isso nessa aba lá da. Lá da transparência. Você pode colocar lá também. Saber que, né, que tem uma comunidade aqui dentro, né, que tem um conselho universitário, que tem um conselho curador. Né? Ótimo. Pode ser? Pode ser. Tá ótimo, então. A palavra fica livre a quem quiser dela fazer uso. Quero aproveitar esse momento, né, para o nosso reitor Matheus, diretor no futuro. Diretor de planejamento, né? Administração. Planejamento. Leonardo. É que no ano passado nós fizemos uma parceria, né, a UDESC com a Secretaria de Estado de Turismo, Cultura e Esporte. Inclusive, nós consignamos um relatório que está indo para o Banco Mundial, que inclusive os consultores que nós tivemos elogiaram muito, né, porque além que é no programa SC Rural, e a secretaria nossa desenvolve a parte do SC Turismo Rural. Né, e essa parceria que foi muito bem sucedida, foi inclusive elogiada, correspondeu plenamente. Né, e eu acredito que outras parcerias dentro do próprio Estado, essas coisas precisam evoluir, porque muitas vezes são recursos que estão disponíveis e que estão ali parados, que deixam de ser otimizados, né, na sua utilização. E isso tem um significado. E, inclusive, até em função dessa viagem que se fez com agricultores da agricultura familiar da região de Concórdia, eles vieram a Urubici, depois estiveram aqui em Florianópolis, né, onde assisti várias palestras, que nós levamos a Joinville, nessa área de turismo rural. Joinville tem uns exemplos fantásticos de turismo rural, de turismo escola, inclusive. E a região de Concórdia agora, para esse ano, foi eleita dentro do programa do Banco Mundial, um projeto piloto nesse espírito. Então, há uma perspectiva muito boa, nós estamos, inclusive, agora, terminando de referência para nós fazer as contratações e darmos continuidade. Então, é isso que eu... Colega, tenho a liberdade de ir à parte do que estava previsto, mas vou deixar registrado também aqui. Essa parte perfeito, ótimo. O Murilo está me chamando a atenção para um fato aqui que eu acho que é de extrema importância. Nós temos dois conselheiros que não estarão na próxima reunião, que é o Valdemar Bonhauer, que está nos Estados Unidos, e o governo, o representante do governo também, o Samuel Ramos, não poderá vir, está fora, né? Então eu precisaria a compreensão dos suplentes, né? Nós precisamos quanto? No mínimo? Quatro, né? Que é o que a gente tem hoje aqui. Hoje até a gente tem cinco, né? Então, se puder. São sete representantes dos conselhos. Tem alguém de fora, não? De outra cidade? Sim. Nós somos de Ibirama. Ah, de Ibirama. Vem junto. Nós temos um campus de Ibirama, né? Sim. Eu já fui fazer uma palestra lá. Daria, né? Confirmaria uma presença? Tranquilo? Não sei, eu posso participar. A Bianca, se ela não puder, a gente vai conversar com o suplente. O Éder, a função daqui da reitoria,
a transparência da universidade, né? O próprio todo a prestação de contas já está disponível no site, a gente já acompanhou. Já está, né? já viu, está de uma forma muito mais fácil de ver esses números, embora tenha lá no final toda a parte financeira de balanço, que a parte legal, né? Que tem que ver, né? Mas começa também, tá, eu, a minha opinião particular, é uma forma entendível. É, claro, a gente é da área, mas aqueles que não são também conseguem entender esses números. Né? Toda a variação de um ano para o outro, mas enfim, isso a gente vai analisar na próxima. Apesar de eu pertencer ao início da década de 50, né? Mas a gente tem evoluído também. Daqui amanhã a gente podia estudar junto com a universidade uma eventual participação, por um motivo especial, do conselheiro do interior. A gente não gosta que a gente fale que é interior, né? O conselheiro que tá mais afastado aqui da capital, através do Skype, né? O que vocês acham? Para estudar. Não sei se a gente tem pensado isso para todos os nossos conselhos em geral, né? A gente tem estudado isso, os regimentos hoje não permitem, a gente está vendo com a nossa videoconferência que a gente instalou agora, e na verdade todos os nossos conselhos hoje já são transmitidos, né? Uhum. Então eles estão ao vivo na internet, muitas pessoas assistem, ficam gravados depois, também podem olhar, e a gente está estudando se teria como a gente conseguir fazer essa logística de alguém lá, porque aí eu precisaria também alguém secretariando em cada unidade, né? Nós temos, estaremos em 9 cidades aí fazendo esse conselho ao mesmo tempo, né? Quando a gente faz os conselhos grandes, o conselho que seria uma coisa mais específica, mas eu não sei se o regimento dele permite hoje que seja feito, né? Tem que se adaptar ao regimento. Tem que ser presencial, né? Teria que se adaptar ao regimento interno do conselho primeiro. Mas isso não impede que a gente estude. Eu acho que é bem possível. É. Eu tô dando um exemplo, assim, porque, por exemplo, no final do mês agora, assim, o estado todo atrasou, então nós temos a Geórgia de Kazan, de Sidask, de Epag, está muito... Né? Uhum. Tem 2 dias que eu vou participar pelo Skype, tá? Ou não ter condições de estar na Assembleia, né? Então, vou estar em Joinville e vou ter que atender 2 outras por Skype. Eu acho que é plenamente possível estudar. E a gente tem, não é nem só o Skype, a videoconferência a gente já tem instalado em todos os campos. Só para dar conhecimento, essa é uma meta da Secretaria para a Gestão do professor Tomás, né? Já está em estudo, a gente já colocou isso lá. Só não trabalhamos isso antes porque não adiantava nós contemplarmos a possibilidade regimental e não temos todo o aparato técnico para realizar, né? Uhum. Agora ele já tem, acho que a universidade já pegou a cultura de trabalhar também à distância, então acho que agora precisar é precisar um parecer do Conselho Curador para liberar. Vai recomendar, inclusive. Tranquilo. Tem problema colocar na ata que o conselho sugere o estudo da participação de conselheiros? Aqui não. Hã? Sim. Propõe. Gente, sacramento. O que vocês acham? Podemos inserir na ata? Pessoal de grama apoia mais ainda, né? Mais ainda. Eu sei que às vezes é bom dar uma passeada e tal, mas está tão difícil hoje andar nessas estradas, né? Sim. Levaram quanto tempo para chegar até aqui? 4 horas. Trânsito ali de Santo Amaro, a gente veio pela 282, na verdade. Uhum. Ah, isso porque já desceram pela 282. Isso. Nós temos conselho que é constituído de 100 conselheiros. A média dele é de 70 pessoas por reunião. Então, se a gente... Conselho desse porte, desculpe mais. Nós temos 2 grandes assim. Então, isso dá uma redução de gastos significativa. Mais alguma observação, alguma sugestão, alguma anotação? Estamos conversados, então? Então, mais uma vez, muito obrigado aí pelo apoio ao nome para cumprir esse mandato, né? Me sinto bastante bem, de forma honrada mesmo, né? Um cargo que é honorífico mesmo, o cargo, né? E, com certeza... Vocês poderão contar comigo para esse mandato, sob qualquer hora, né? Tem telex, tem fax, né? Ela não sabe o que é telex. Fax? Telex não, né? Telex nesse tem muitas guerras. Então, agradeço a presença de todos e vamos torcer para dia 12, então, a gente fazer
uma ótima reunião, aprovar essas contas e torcer pelo engrandecimento aí da UDESC. Okay? Só gostaria de colocar que, dada aí a proximidade da reunião, dia 11, a gente não vai ter condições de formalizar essa convocação por escrito. Então, o conselho está entendido que fica autoconvocado. Estamos convocando em reunião, ok? Isso. Só vou contatar os outros. 12. 12, né? 12. Ele dá 11. Ele dá 11 é com 7. É 12. 12. 12. Fechou? Então. Professor, parabéns. Bom trabalho. Você pode contar com a gente. É, senhor Olival, então continuamos. Ah, forte lá, né? Eu só precisava. Aqui tem a designação. Eu para eu? Exatamente. A última semana que eu não fiz telefone. Ontem meu genro já recebeu um lá no Lando dos Estados Unidos. É, está aqui. Não viu o cheiro na próxima de casa? Mas você tá lá? Não, cara, ele tá pensando em estar pagando, hein? Fica, paga ele. Até que eu comprei ele lá dos Estados Unidos. Em 2011. Fazer uma reunião com um diretor. Aí eu já ia responder meu esperando fazer a agenda do futuro. Obrigado. Essa agenda é. Ah, é tudo. Beleza, obrigado. Parabéns, amigo. Para definir as prioridades do futuro. Na hora que eu tava saindo. Obrigado. Então, não sair. Ele pode sair dele, da orquestra, né? Como dizer? Geralmente assim, o Murilo tá com o Vou te mandar e-mail embaixo. Tá? Beleza? Obrigado. Parabéns também, né? Não, obrigado. Prazer. Até mais. A gente tem que ver que alinhar. Alex.
Jaime Rosilani. Jaime Mara. Um prazer. Quem vai estar representando? Vem com tudo. Bom, agora foi tudo aprovado, está tudo certo. Só falta chover agora. Valeu. Tchau. Conforme eu falei, a presença de nós também. Pode ter a forma de demonstração. Eu fiquei orgulhoso que ele falou. Primeiro era para novembro, depois foi para abril. Agora já em março também. Está melhorando a entrega, né, cara? Ele também.